Alô? Estão me ouvindo? Bom dia. Posso começar já? Tá, deixa eu só configurar aqui o. Olá, bom dia a todos. todas. Uh, meu nome é Álvaro Justin e eu vou falar um pouquinho sobre jornalismo de dados. Deixa eu colocar o cronômetro aqui para eu não perder a hora. Uh, são 50 minutos no total de palestra e mais 10 de pergunta, não é isso? 50 minutos. Vamos lá. Bom, eu sou conhecido como Turicas, é, então vocês vão me encontrar no Twitter, GitHub, GitLab, YouTube, Slideshare, tudo. Uh, esse aqui é meu e-mail, meu blog, e eu já trabalho há um tempo com desenvolvimento de software. Estou há alguns anos trabalhando muito com jornalistas e vou mostrar um pouquinho aqui para vocês o que, que a gente tem feito com relação a dados no jornalismo e algumas iniciativas que eu que eu desenvolvi que são toda software livre para tentar ajudar esse ecossistema de dados abertos, não só no jornalismo, mas enfim qualquer pessoa que tenha interesse em, em trabalhar com isso. Eu faço parte da Escola de Dados, que é uma organização sem fins lucrativos que no Brasil faz parte da Open Knowledge Foundation, e a gente tem como objetivo empoderar a sociedade com relação ao uso de dados. E aí a gente faz isso através de cursos, tutoriais e, e enfim atividades de ensino. A gente já faz isso há alguns anos. E a gente aqui no Brasil está muito ligado a jornalistas, é inclusive por isso que eu tenho é, bastante contato com jornalistas e desenvolvi diversas matérias para jornalistas. Eu trabalho também como desenvolvedor-chefe do Impacto Jor, que é um projeto brasileiro que mede o impacto do jornalismo na sociedade. É um projeto que está sendo atualmente patrocinado pelo ICFJ, para quem conhece aí. Tem alguém de jornalismo aqui, só para saber? Não? Tá. <laughs> Bom, que bom que pelo menos esse, um dos objetivos justamente é divulgar o que, que os jornalistas estão fazendo que os programadores talvez não, não conheçam. Uh, então, o Impacto é financiado pelo ICFJ e pela Google News Initiative e a gente desenvolve diversos programas para tentar entender como, que, por exemplo, uma matéria publicada num veículo está afetando a sociedade. Né? Se, por exemplo, essa matéria acabou gerando, de alguma forma, motivando um projeto de lei, a gente consegue detectar isso automaticamente. Enfim, tem N formas de fazer essa detecção de impacto e esse é um lado aí que o jornalismo está caminhando no Brasil. Lá fora já está um pouco mais avançado, mas os veículos estão meio que querendo mostrar por que, que eles existem e por que, que é importante você pagar aquela mensalidade. Né? Então uma das formas é justamente mensurar o um impacto. Eita, entrou produção de tela. Tá. Hum. Bom, eu trabalho também em diversos projetos. Eu coloquei aqui o logotipo do Pythonic Café. Eu dou cursos de Python. tenho um canal no YouTube em que eu falo um pouquinho sobre o mundo de Python. Então, quem gosta de programação e quiser saber alguma coisa, pode entrar lá. Uh, a gente vai colocar agora um curso que eu dei. Que, deixa eu, ah, está tá mais para frente, mas enfim. A gente vai colocar nesse canal agora um curso que eu dei junto com um jornalista de introdução à programação para trabalhar com dados e é focado em jornalistas esse curso, mas está aberto para qualquer um, a gente vai publicar nesse site e em muito breve eu vou começar também é, um crowdfunding para a gente montar um curso de web scraping com Python, que é uma coisa que está sendo muito demandada hoje, eu quero muito fazer esse curso, mas a gente vai ter alguns cursos, enfim, de edição e tal, e aí a gente vai montar um crowdfunding para isso. Uh, bom, eu estou envolvido com software livre desde 2004, 2005 com Python, e, inclusive esse é meu 11 primeiro Fisli, muito feliz de estar aqui, venho sempre é, e desde que eu comecei com Python eu já trabalhei em diversas áreas diferentes, passando do desenvolvimento web para é, processamento de linguagem natural e como eu falei já em torno de três quatro anos eu trabalho com jornalistas especificamente nessa parte de dados e aí, o que eu vou apresentar aqui hoje então, bom, vai ser um pouquinho sobre jornalismo de dados para vocês entenderem o contexto o que está acontecendo no jornalismo que tem a ver com programadores e com software. Uh, essa questão de democracia, né, transparência, onde que está a, a ligação entre jornalismo, democracia, transparência, dados abertos, e um pouquinho sobre código, Python e o próprio Brasil Brasil.io, que é uma iniciativa que eu, que eu comecei que já está funcionando é, bem legal. Bom... Todo o trabalho com dados, a gente acaba seguindo esses passos aqui, né? que a é School of Data, que é a organização internacional que a Escola de Dados faz parte, é, chama de Data Pipeline. Independente do que você esteja fazendo com dados, você vai passar por esses passos. Em alguns casos, você vai ter mais dificuldade em um passo do que outro, né? mas eventualmente você vai ter que fazer esses passos aí. Uh, então, no caso específico do jornalismo, tudo começa com uma pergunta. Né? Eu trabalho principalmente com jornalistas investigativos. Então, eles estão investigando alguma questão e, daí, enfim, tem alguma pergunta: será que Fulano está envolvido com determinada empresa ou com determinado esquema de corrupção, coisa assim? E aí, depois você vai então encontrar se esse dado já existe, né? se tem algum, algum órgão que coleta essa informação e disponibiliza. Obter o dado, verificar, muitas vezes a etapa a partir do obter já vai ser automatizada, né? porque você tem uma quantidade de dados muito grande. Verificar, limpar, aí então você vai fazer a análise e apresentar, seja com uma visualização, no caso de jornalismo, também com textos. Né? Ah, esse daqui foi o curso que eu, que eu comentei, que Pedro Burgos e eu é, demos para jornalistas, e a gente teve mais de 3 mil inscritos. Foi um curso online, no final do ano passado, foi bem legal, e teve um monte de gente no final do curso fazendo diversos projetos super interessantes, e a galera inclusive foi convidada, né, os 15 melhores projetos, a apresentar lá na sede do Google em São Paulo. Foi um curso bem, bem legal. Bom, aí para contextualizar, para vocês entenderem onde é que tem essa cola né, do jornalismo com programação. Eu vou mostrar aqui alguns produtos jornalísticos que foram feitos baseados em código. Tá? Então toda a motivação por trás dessas matérias, obviamente, é, é, surgiu de, de uma ideia, de uma pergunta de alguma jornalista, mas todo o processo, né, toda a metodologia foi feita usando código. E aí no final... Depois de tirar as conclusões que a gente tirou, aí sim a gente começou a escrever os textos. Uh, eu trabalhei durante muito tempo para gênero e número, que inclusive a minha palestra inicialmente, o título, tinha até gênero e número no título, mas como é, eu enfim, fiz mais coisas, eu preferi mudar até o título. Uh, mas eu trabalhei bastante tempo, e a gênero e número, para quem não conhece, é uma revista digital que estuda as questões de gênero no Brasil, principalmente, mas também na América Latina. Tudo baseado em dados, dados oficiais. E eu trabalhei durante um tempo fazendo análise de dados para eles. Uma das coisas que a gente descobriu, por exemplo, foi que na edição que a gente fez sobre mulheres na política, a representatividade feminina nas eleições né, de, de 2016 foi que em, em 68%, tipo, impressionante esse número, é, de todos os municípios do Brasil, 5.568 municípios, não tiveram uma mulher. É, se candidatando à prefeitura. E isso, inclusive, é, é para mim, uma, uma informação assim, que enfim, mostra que existe uma falta de representatividade bem grande. É, para a vereança, aí são, são outros percentuais, mas para a prefeitura, né, que é o principal cargo nesse sentido é, do executivo para essas eleições de 2016, foi, enfim, um dado chocante. A gente descobriu também um esquema de candidatas fantasmas. Existe uma lei. E diz que cada partido tem que ter no mínimo 30% de, de candidatos para os cargos legislativos é, de cada gênero. A, a lei, eu acho que não diz gênero, acho que diz sexo, mas enfim, a ideia é essa. Ah, e a gente descobriu um, um esquema que diversos partidos estavam utilizando mulheres só para cumprir as cotas, não estavam fazendo nenhum tipo de é, apoio às campanhas, inclusive essas mulheres receberam zero votos. É, então a gente conseguiu descobrir esse esquema, fomos at atrás dos partidos e tudo mais, e isso tudo foi analisando dados disponíveis pelo TSE que qualquer um, qualquer um entre aspas conseguiria analisar, né, ou entre aspas já vou explicar mais para frente por quê. A gente fez um, um estudo também sobre a representatividade no espaço público, é, como é que como é que está essa questão né, da, da nomeação de logradouros, né, ruas, avenidas, praças e tudo mais. E daí a gente classificou mais de 800 mil nomes de logradouros é, por gênero, utilizando a base de dados dos Correios e do IBGE. O censo 2010 a gente consegue é, fazer uma busca pelos nomes e o IBGE consegue mostrar para a gente é, a frequência que tem para cada gênero e tudo mais. E aí, inclusive, isso gerou um vídeo. Né? É Tudo isso que eu estou falando aqui gerou várias matérias, tá, gente? Depois vocês podem acessar lá em gênero número, ponto, Mas gerou vídeo, geraram debates. Inclusive, se eu não me engano, um dos debates foi aqui em Porto Alegre, outro foi em Recife, outro foi no Rio. É... E eu acho que Rio Grande do Sul é um dos estados que tem menos representatividade no Brasil inteiro, se eu não me engano. A média nacional é 20%. Acho que o estado que mais tem representatividade é o Pará, com quase 30% que não é nem perto de 50, né? E aqui no Rio Grande do Sul acho que fica em 15%, se não me engano. Hum, bom, eu trabalhei para diversos veículos, né? continuo trabalhando. Um deles foi a Agência Pública, que é uma agência de jornalismo investigativo independente lá do Rio de Janeiro. E uma da, das matérias aí que eu fiz em conjunto com. Ah, bom, é bom citar, né? eu não coloquei aqui nos slides, mas. É... Eu fiz todas essas matérias em conjunto com a jornalista Natália Mazotti. Se depois vocês quiserem procurar o nome dela, é, acabei esquecendo de colocar no, nos slides. Aqui na Pública, eu fiz é, em conjunto com o Adriano Belizário que é um jornalista que já investiga algumas questões relacionadas ao judiciário e tal. E a gente publicou isso aqui no começo desse ano sobre o fato do sorteio de processo ser uma caixa preta. Né? E aí, só para vocês entenderem o link. Aqui a gente teve que criar um programa que varre o site inteiro do Supremo Tribunal Federal, baixa os mais de 600 mil processos, é, extrai do HTML os andamentos e a partir disso a gente fez as análises nesses dados. Né. É, a gente chegou a entrar em contato, o Supremo Fe Tribunal Federal não libera de jeito nenhum o algoritmo que eles utilizam para é, fazer esse sorteio aí, ainda é um problema. Ah, Correio 24 Horas é um, um jornal da Bahia. Se não me engano, é o maior da Bahia, fica lá em Salvador. E eu fiz alguns trabalhos também junto com um jornalista chamado Juan Torres. É, a gente fez muitos trabalhos lá no, no Correio 24 Horas, mas um que se destacou bastante foi com relação às praias. A gente fez um levantamento histórico de balneabilidade né, o estado da, da, da água da, da costa baiana. O INEMA lá libera boletins semanais sobre isso, todos em PDF são mais de 1.500. Uh, mas enfim, a gente extraiu esses dados e fez uma análise histórica. E foi bem interessante porque o pessoal do Correio foi nessas praias né, para é, entrevistar a, os banhistas ali e tentar entender qual que é a relação entre os dados que já estão disponíveis e o senso comum sobre a qualidade daquela água. Né? E o senso comum é totalmente nonsense <laughs> é, tipo banhistas que frequentam a praia que está imprópria há 10 anos. <laughs> Não tinham noção disso. É, enfim, depois vocês podem procurar as matérias aí. E aí tem, tem várias, é, saiu manchete no jornal e tal. Tem 10 praias mais sujas, tem a praia mais limpa também. E tal. Ah, eu fiz um, uns trabalhos também para o Intercept Brasil. Inclusive, agora, nessa semana, a gente acabou de fechar uma parceria do Brasil I.O. com o Intercept Brasil. Já vou falar um pouco mais sobre isso é, na frente. E no Intercept eu trabalhei muito com o Adriano Belisário também, que contribui com a pública, e com o Leandro Demori, que é o editor-chefe. Ah, um dos mapeamentos que a gente fez, esse já é um pouco mais antigo, foi sobre a questão das doações né, da Odebrecht nas, nas campanhas. Né? A gente analisou os dados desde, acho que de 2000, 2002, essa matéria foi específica a partir de 2002, né? e a gente tentou ver como que não só a Odebrecht mas as pessoas envolvidas com a Odebrecht, né, todos os CNPJs e, e CPFs desse conglomerado doaram nessas campanhas, né? E a gente, enfim, o que a gente descobriu é que todo mundo já sabia, mas a gente teve como provar com dados, né? Da mesma forma que é, na gênero e número, uma das coisas que a gente faz é provar o que algumas pessoas já suspeitam, mas mostrar com dados oficiais que aquilo realmente acontece, né? porque algumas pessoas acabam duvidando. Uh, daí aqui a gente conseguiu provar que a Odebrecht doou para todo mundo, e obviamente quem estava no poder recebia mais, porque estava no poder, e é isso aí, independente de partido. Uh, inclusive a gente fez é, uma pesquisa mais específica sobre o, enfim, oposição nos anos 90, e recebeu menos de 2% naquela época, pessoal associou muito a questão da Aldebrecht né, com o PT e tal, mas a gente tentou fazer uma análise um pouco mais geral para é, conseguir entender o, o esquema como um todo. Ah, aqui é cara de pau, né, mesmo após a Lava Jato, a galera continuou doando em 2016. Enfim, saíram várias matérias sobre isso. A gente está, inclusive, desenvolvendo outras matérias agora com mais dados, porque a Lava Jato já avançou desde que a gente publicou e a gente também agora tem mais dados. Para conseguir fazer esses filtros de maneira um pouco mais eficiente. Ah, essa daqui é um pouco mais recente, sobre as operações da intervenção federal que está acontecendo lá no Rio de Janeiro. E a gente descobriu que o Comando Militar do Leste, que está comandando as operações lá, ah, em torno de 25% do orçamento deles, nos dois últimos anos, foi gasto com uma empresa da Farra do Guardanapo, que está ligada ao Sérgio Cabral. Não sei se vocês ficaram sabendo aí, mas, enfim, é, treta. É, enfim, isso aqui são alguns exemplos de diversas matérias que foram publicadas, né? e que por trás, quando você lê aquilo ali, pode não parecer, mas por trás de cada uma dessas tinha pelo menos um programa para capturar esses dados, fazer uma conversão e uma análise, e no mínimo uma pessoa trabalhando nisso, mas em, em vários casos tinham três pessoas trabalhando, analisando esses dados, e não só analisando os dados é, de, de um órgão especificamente, mas cruzando esses dados com outras bases de dados. Né? É, é, essa, inclusive, acho que é um, é um do, do, dos grandes trunfos né, dos jornalistas investigativos. né, quem, quem é um bom jornalista consegue cruzar muito bem esses dados para detectar padrões no, no, de uma maneira mais abrangente. Ah, daí eu percebi que diversos desses dados não estavam tão disponíveis assim, é, Estavam disponíveis, mas não estavam acessíveis, na verdade. Né? E eu comecei a fazer um trabalho de, que eu chamei de libertação de dados. O que, que é isso? É eu criar um programa que acessa um dado que está disponível, mas está no formato horrível, extraio esses dados dali, limpo e disponibilizo para as pessoas num formato melhor, mais fácil de acessar. Uh, um dos que fez muito sucesso foi esse daqui. Que eu liberei os salários dos magistrados, eles estavam no site já do CNJ e de alguns tribunais, mas para cada tribunal dividido numa uma planilha diferente, uma planilha sempre no formato fechado, né, do Excel, algumas no formato antigo, outras no formato novo. A planilha não é muito fácil de você filtrar, e são mais de 90 tribunais no Brasil. Então, se você quiser fazer uma análise a nível Brasil, para cada mês você vai ter que baixar no mínimo 93 arquivos abrir cada um desses e se virar e o que eu fiz foi um programa que acessa o site do cnj busca todos os meses que estão disponíveis nos né, salários para cada mês baixa todas as planilhas extrai os dados dali junta tudo e exporta um arquivo csv inteiro com tudo que você consegue filtrar por ano por juiz por tribunal ordenar fazer o que você quiser uh, a gente já tem os dados até maio se não me engano no link que eu liberei ali porque eles não liberaram junho ainda. Então tem de novembro a maio, que foi quando começou. Uh, um outro que também eu fui bastante procurado por jornalistas depois que eu liberei isso aí, foi os dados de todos os sócios das empresas privadas brasileiras. Que a Receita Federal liberou um arquivo horroroso, um dump do banco de dados deles, um para cada unidade federativa, não compactado, você tem que baixar gigabytes da parada. E, e se você está procurando uma empresa, nem sempre você sabe. É, de, em qual unidade federativa ela foi registrada. Né? Então, não faz sentido você ter que baixar 27 arquivos gigantes para procurar um, um CNPJ, é, ou alguns CNPJ, né, ou algum nome. Então, nesse caso, o programa que eu fiz, baixa os dados é, lá da Receita, converte desse formato horroroso para um formato melhor, depois junta tudo e no final eu ainda conserto esses dados. Boa parte desses dados estão incorretos. Então, para quem. Teve alguém que já trabalhou com esses dados aqui só para saber? Não? Tá. Uh, basicamente, todas as razões sociais de empresas que são sócias de outras empresas estão erradas. Todas, sem exceção. E aí eu fiz um, uma heurística lá, enfim, para detectar isso e corrigir nos casos em que é possível corrigir. Tem casos em que o dado realmente não está disponível. Tem vários outros problemas no repositório de código. Para quem quiser depois dar uma olhada, eu criei no README uma sessão de erros e aí tem detalhes de cada problema dessa base. É, um dos problemas que acontece bastante em dados públicos é que os sócios das empresas não têm um identificador único. As empresas têm, que é o CNPJ. Os sócios, a Receita Federal não quis liberar o CPF, mas não liberou nenhum identificador único. Então o José da Silva é o cara que mais tem empresa. Porque, né, Brasil, José da Silva é um nome comum pra caramba. Você não sabe qual José da Silva é qual. Só sabe que ele tem empresa para caramba. É, e esse é um problema que a gente está tentando resolver no Brasil I.O., juntando, cruzando com outras bases de dados que, de alguma forma, complementam e enriquecem essa base aqui. Mas, problemas né, para se trabalhar com dados abertos. É, um outro que eu fiz também, que teve bastante gente me procurando, foi. Por um motivo bem ruim, inclusive, foi o, o do ProUni. Né? O ProUni disponibiliza no, no site é, os cursos que estão disponíveis pelo ProUni, né? quais universidades ofertam aqueles cursos. Você consegue buscar por curso, por universidade, por cidade, mas não tem uma listagem completa para o Brasil inteiro. E depois que acabam as inscrições, eles tiram o site do ar. Olha que legal. Aí eu fiz um programa para capturar esses dados. Né? Eu fiz para o primeiro semestre, para o segundo eu não cheguei a rodar, porque eu não tive nenhuma demanda específica de, de jornalismo para isso. Eu acabei não, não rodando. Eu acho que ainda está online, eu vou ver se eu rodo. Mas no primeiro semestre eu rodei, e aí o legal é que a gente, o programa que eu fiz vai lá, digita todos os cursos possíveis, para cada curso, todas as cidades em que aquele curso está disponível, para cada cidade, todas as universidades, para cada universidade, cada campus, e aí pega a informação, guarda. E eu rodei isso periodicamente e a gente tem também as notas de corte para cada curso, além da mensalidade e diversas outras coisas, que é uma informação que oficialmente, logo depois que eles tiraram o site do Ars, você não consegue mais acessar. Não está mais disponível, mas no link que tem lá no, no meu GitHub tem o, tem o código e os dados. Bom, aí falando agora em termos técnicos. Como é que eu fiz isso, daí tudo e como é que as pessoas que, em geral, trabalham com isso, com Python, fazem. O primeiro, Python, que é uma linguagem de programação sensacional. Trabalho com Python desde 2005 e é a minha linguagem preferida, inclusive para ensinar programação, uma linguagem muito fácil de aprender. Uh, e um dos motivos de Python ser uma linguagem bem legal é que já tem um monte de coisa pronta. Então, eu coloquei ali na segunda linha, Scrap.py, é, a URL lib e requests. Essas são, o primeiro é um framework para fazer scraping em Python e as outras duas são bibliotecas para você fazer requisições HTTP, tá? Uma já está na biblioteca padrão do Python, outra você tem que instalar é, por fora. E o Scrapy é muito utilizado, mas muito mesmo para fazer scraping e é um framework bem completo. Faz todo o controle de quantidade de requisições, cache, nossa, bastante coisa. Quem tiver interesse em aprender sobre web scraping Vale a pena dar uma olhada no tutorial do, do Scrapy. Eu não conheço outros, conheço alguns outros frameworks, mas não conheço um framework tão completo quanto o Scrappy, é, mesmo fora do, do mundo Python. É bem, bem legal. E a empresa que está por trás, que é a Scraping Hub, trabalha fazendo isso. Né? Eles desenvolveram um framework que eles fazem scraping todo dia para caralho. Então eles desenvolveram esse framework e liberaram como software livre. Há Uma outra biblioteca que está ali é uma biblioteca que eu, que eu estou desenvolvendo, chamada Rose. O Objetivo dela é extrair dados tabulares, não importa o formato, e isso vai desde CSV até PDF. Depois vou mostrar aqui uns exemplos. Daí tem algumas outras bibliotecas para você extrair dados de HTML, XML em Python que são bastante utilizadas também, lxml, BeautifulSoup, e para finalizar, SQLite. Eu adoro SQLite e a gente usa pra caramba SQLite para fazer diversas consultas, porque muitas vezes a gente não está é, fazendo esse trabalho de análise de dados. Num, num, num sistema que outras pessoas precisem acessar esses dados, né? então rodando um SQLite na minha máquina com os dados aqui eu consigo fazer as consultas que eu preciso e inclusive um, uma das coisas que eu costumo ensinar aos jornalistas é SQL é a maneira mais simples de você mudar a vida de um jornalista ensinando SQL é uma linguagem fácil bem rápida de aprender e só de saber SQL aquela pessoa já vai conseguir trabalhar com bases de dados muito maiores do que ela conseguiria por exemplo utilizando o LibreOffice Calc, Excel ou Google Spreadsheets. Né? Esses softwares têm limites de, de memória e de linhas. Então, se for, se eu não me engano, no Excel, acho que um pouquinho mais de um milhão de linhas, ele já se recusa a abrir. Uh, no LibreOffice eu não lembro, e no Google Spreadsheets também não lembro. Mas o limite é razoavelmente pequeno. Né? Para quem é da área de TI, sabe que isso daí é pouca coisa. Né? Para você jogar num banco de dados relacional, por exemplo, até no, no NoSQL, é, é ridículo isso. né? Então, SQL é uma forma bem interessante de, de fazer esse contato com jornalistas para que a galera consiga desenvolver mais é, habilidades com relação ao trabalho com dados. Inclusive, eu vou dar um curso de SQL num evento de jornalismo, olha só, um evento de jornalismo focado na educação, que é o G Educa, que vai acontecer no mês que vem em São Paulo. E Python está sendo uma linguagem muito procurada por jornalistas. Eu tive no final do mês passado um congresso da Abrage, que é a Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo. Eu dei um curso de Python, Introdução a Python, dei um curso de Introdução à linha de comando, tipo Data Science at the Command Line, é, e eu dei uma palestra também lá. Então, tipo, a galera está procurando bastante, está utilizando bastante é, essas ferramentas que vocês provavelmente já conhecem. Bom, como eu falei, Python é uma linguagem super fácil de aprender, tem muita biblioteca já pronta e você consegue com isso ter uma alta produtividade. Quem quiser saber mais, é só entrar em python.org. A comunidade Python é uma comunidade bem, bem ativa e bem inclusiva. É, quem quiser depois procurar, a gente no Brasil tem diversos eventos de Python. Tanto o evento nacional, que nesse ano vai ser em Natal, quanto os eventos regionais, que acontecem enfim, em, em vários lugares. No ano que vem, inclusive, a Python Sul vai acontecer em Curitiba. Nesse ano foi em Florianópolis, no ano passado foi em Caxias do Sul, aqui pertinho. Ah, alguém conhece esse KCD aqui? Ah, então, você já devem ter visto essa tirinha aqui, que é bem antiga, inclusive, é o número 353. Resumindo, tem um cara voando, o outro no chão fala: Pô, você está voando como? Ele, ah, estou aprendendo Python. No final, ele fala: tá, mas como que você fez? Aí eu só digitei: Import Antigravity, e funcionou. E é meio que isso. Tipo, em Python, tem uma biblioteca pronta para você importar e sair usando, e ela vai funcionar. É, é bem assim mesmo. Uh, bom, para quem quiser saber sobre esse projeto o Rose está lá no meu GitHub, tá? Para quem já usa Python, pip install rose, já funciona. E é, como eu falei, é, essa biblioteca faz conversão né, de, de, de diversos tipos de dados. Eu vou mostrar aqui para vocês alguns exemplos e, e daí quem tiver dúvida depois pode tirar. Mas enfim, eu vou falar um pouco mais também sobre esse trabalho ainda com, com dados abertos depois que eu é, fiz essa demonstração aqui. Bom, é, eu vou mostrar primeiro, só para ficar mais fácil, a command line interface que essa biblioteca tem. Então, você pode criar um programa em Python que acessa esses dados, não importa a biblioteca e vai acessando os dados, mas você pode também usar um comando chamado rows na linha de comando, que já tem várias das funções é, mais de uso mais corriqueiro da biblioteca. Um deles é converter um formato de arquivo em outro. Então, e eu não sei se o Wi-Fi está rolando aqui. Vocês sabem se está funcionando o Wi-Fi aqui? Tá? Legal. Acabei esquecendo de fazer esse teste. Uh, Fizzly, Liberado. Beleza. Eu vou acessar um endereço aqui, que é do Inema, que tem lá os dados de vulnerabilidade, justamente o PDF que eu, os PDFs né, que eu tive que extrair lá do Correio 24 Horas na Bahia. Então, é. Esse aqui é um PDF para essa semana aqui, né? dia 23 de março de 2018. E ele tem aqui uma tabela, basicamente é tudo texto tá? nesse PDF. E nesse caso, essa tabela está na primeira página, mas tem um monte de lixo aqui, né? Tem informações que a gente não quer, que estão aqui embaixo, imagens. E em vários casos, essa tabela está dividida também na segunda página. Enfim. É... Os caras poderiam disponibilizar isso aqui pelo menos em CSV, né? mas não. Está tá lá em PDF. Beleza. Como que eu faço para extrair essas informações? Ah, deixa, eu, deixa eu ver se eu consigo... Não, acho que não vou conseguir segurar e digitar ao mesmo tempo muito bem. Mas vamos lá. Deixa eu abrir aqui o projeto. Opa. Essa, essa parte de extrair PDF ainda não está. Na release oficial, eu não fiz nenhuma release. Eu pretendo lançar é, no mais tardar, no início do mês que vem, uma release com essa funcionalidade. Mas o código já está disponível no GitHub e já está funcional. Então é só questão de realmente eu disponibilizar os dados. Galera aí de trás consegue ver esse tamanho? Beleza. Então tem, como eu falei, esse comando rows. E aí um dos subcomandos é o convert. Eu passo para ele uma URI de algum arquivo que a biblioteca entenda. De origem e o destino que é o que eu quero converter. Né? Então eu vou chamar aqui de boletim.csv. O que vai acontecer aqui? Uh, ele vai baixar o arquivo, identificar que é um PDF, chamar o plugin de conversão de PDF, extrair os dados e converter para o CSV. Então se eu abrir aqui agora no LibreOffice esse boletim. tá lá, enquanto ele abre, vou pegar um café aqui. Então, está lá o arquivo já convertido, bonitinho, em CSV. E o legal é que isso funciona para qualquer formato que a biblioteca suporte. Né? Então, a biblioteca suporta, por exemplo, XLS. Beleza, eu posso trocar boletim.csv para boletim.xls, ela vai gerar um XLS. Se não me engano, são dez formatos suportados atualmente, e dá para você converter de um para outro da maneira como você quiser. Uma coisa interessante aqui também é que um dos formatos que dá para fazer a conversão é o SQLite, né? Que eu falei que eu adoro. Então nesse caso aqui, se eu rodar lá SQLite 3 e o arquivo boletim SQLite, ele vai ter criado aqui para mim uma tabela. Nesse caso ele nomeou como Table One, porque ele não, não conseguiu dar um nome legal para essa tabela que tem lá os dados, né? O ponto, código, local da coleta, categoria, que são exatamente é exatamente esse cabeçalho aqui, tá? E aí eu posso rodar consulta SQL aqui, né? Então vamos lá. Então vou selecionar aqui tudo em que a categoria é imprópria, certo? Selecionando tudo dessa tabela em que o, a coluna categoria está como imprópria. Ele vai me devolver aqui uh, esses registros aqui: né? Cabo Sul, Mutar, Cações e Gameleira. Que se a gente for aqui no PDF é justamente esse daqui: né? Cabo Sul, esse outro aqui, Mutar, Cações e o Gameleira lá embaixo. tá? Mas como a biblioteca consegue converter para SQLite? Por que não já fazer a consulta direto na command line, né? Então eu posso vir aqui, ó. Em vez de usar o comando convert, eu posso usar o comando query. E eu passo aqui uma consulta. Opa, deixa eu passar entre aspas duplas aqui. não precisar escapar ali. Então, o que está acontecendo aqui? Eu estou fazendo uma consulta SQL num arquivo PDF que está disponível no site. E aí, opa, deu um erro aqui. peraí. aí. Ah, essa versão em de desenvolvimento tem um bug, gente. Desculpa. Ah, droga. Acho que eu vou corrigir agora, pode ser? Deixa eu abrir aqui. Estava trabalhando nessa madrugada na alteração. Pronto. Acho que agora vai. Foi. Ah, então tá lá o resultado. Deixar bonitinho aqui, só para vocês verem que é uma tabela né? e tem lá as respostas do, com o resultado. O legal é que aqui, se você não quiser ver o resultado na command line, né? na, na, na sua interface aqui, você pode extrair para um arquivo. Então eu vou passar aqui, ó. Output. Output. Nossa, digitar com a mão é bem ruim, né? Uh, vou chamar, sei lá, de resultado. Ponto sei lá, eu quero em HTML. Pronto, aí se eu abrir aqui no meu vim o resultado.html, .html, tá lá a tabela com o resultado, tá? E obviamente a biblioteca consegue extrair de HTML também. Então, eu poderia aqui, ó, colocar. Bom, dá para brincar para caramba, né? Mas, enfim, rows tem um subcomando que é o print. E aí ele vai extrair a tabela do HTML e mostrar aqui. Como ela suporta todos esses formatos, o print, o convert, o query, todos esses funcionam. E tem alguns comandos mais específicos que eu criei também, que são comandos otimizados para alguns casos de uso. Por exemplo, é muito comum eu precisar trabalhar com diversos arquivos CSV, que são muito grandes. Uh, e Precisar converter cada CSV desse para uma tabela num banco de dados SQLite ou num banco de dados Postgres. Daí eu criei um comando que é otimizado para ler CSV e converter para SQLite. Então eu vou fazer um exemplo aqui. Eu tenho aqui alguns dos datasets que eu, que eu fiz o processo de libertação de dados. Né? Eu vou entrar nesse sócios Brasil. Que tem justamente os sócios das empresas brasileiras. Então, se a gente for listar aqui, deixa eu colocar um H melhorar. Então, ó, tem um CSV de empresas, que tem 108 megabytes compactado em LZMA, com é uma compactação bem punk. Tem holdings, que são as empresas, donas de outras empresas. Aqueles outros dois S, eles vocês esquecem. E tem sócios, que tem 262 mega. Tá? Esses arquivos compactados, somados, dão alguns gigabytes aí. Esse, esse daqui. E esse outro aqui, estão só ocupando espaço, eu podia já ter deletado, eu estava fazendo um teste. Vou deletar agora. Tá. Então, eu quero converter esses arquivos para uma base SQLite. Aí eu posso usar um subcomando que é o csv to sqlite. Ah, vou só colocar um time aqui. Aí o legal é o seguinte, eu trabalho muito com arquivos CSV, né? porque muitos dados estão disponíveis em CSV. E é um formato relativamente simples, então é, muita gente acaba utilizando. Qual que é o problema do CSV? Como é tudo texto, os arquivos ficam muito grandes, né? então eles compactam bastante. E o maior problema que eu tenho quando eu trabalho com diversos softwares é que eles, boa parte deles não suporta os arquivos CSV compactados. Então eu tenho que descompactar, tenho tempo de descompactar né? o i para guardar o arquivo inteiro no disco, mas eventualmente um upload que eu vou fazer desse arquivo descompactado, e é horrível isso. Então na Rose eu implementei um suporte a compactação automática, on the fly. Então, por exemplo, eu posso passar esse arquivo .csv.xz, que ela vai entender e vai descompactar em, em tempo de execução, sem precisar ocupar mais memória por conta disso, só vai ocupar mais processamento, né? uh, e vai fazer a conversão mesmo assim. Eu poderia compactar em gzip, em, em diversos outros formatos. Então aqui eu vou passar todos os pontos .csv.xz e eu quero gerar uma base chamada sócios Sócios.sqlite Aí agora, computador. Eita! Tem um, um outro bug aqui, gente, olha só. Deixa eu ver aqui o que eu fiz de errado. Nossa, programar de madrugada não dá certo, né? Tem um outro errinho aqui. Esse código nem está comitado ainda. Onde é que está aquele erro ali? UF8, deixa eu ver aqui. está aqui eu fiz alguma besteira aqui gente Putz, será que não vai rolar mostrar esse exemplo esse exemplo é tão legal deixa eu ver aqui encoding tools acho que está aqui não bom teve algum lugar que eu rateei, será que eu instalei a versão antiga ah eu instalei a versão antiga aqui tá enfim, não vou conseguir mostrar isso para vocês agora porque eu tenho que fazer uma correção ali. Depois eu faço. Mas é, esse comando aqui, o que ele faz basicamente é pegar né, esses arquivos e converter para SQLite. Depois da palestra, se sobrar um tempinho, eu, eu corrijo e mostro para vocês no final. Uh, e aí tem vários outros comandos. Né? Tem um comando que, por exemplo, você passa. Deixa eu mostrar aqui esse que eu acho que eu tenho a conexão aqui. É um que converte direto para o Postgres usando o método mais rápido possível, que é dentro do PSQL usar o comando copy. Só que é meio chato fazer isso, porque você tem que criar a tabela no Postgres, se alguém já teve que fazer isso aqui é, é chato. O CSV pode ter um delimitador diferente, né? Então o que eu fiz aqui foi o seguinte. Deixa eu pegar aqui a URI de conexão do, do Postgres. Então tá aqui, tem uma URI de conexão no Postgres. Eu vou rodar rows, pg import. E aí ele vai me falar que ó, você tem que passar o source, a database URI e o table name. Né? O source vai ser um arquivo, né? então eu posso passar aqui esses sócios.csv.xz, a database URI, opa, faltou o nome da tabela, vou chamar também de sócios. Então, o que ele vai fazer? Ele vai ler o arquivo sócio CSV, vai extrair dali informações sobre os tipos de dados que tem naquele CSV, tipo, ah, essa coluna é um inteiro, essa coluna aqui é uma data e tal. Uh, extraiu essa, esses metadados né, baseado em, em amostras do próprio arquivo. Ele vai criar a tabela no Postgres, caso essa tabela não exista, e ele vai usar o PSQL Copy, que é o método mais rápido de fazer inserção no Postgres, para inserir esses dados. Aqui ele, ele vai dando uma barrinha de progresso. Então, esse arquivo, que compactado tem 200 MB, descompactado tem 1,98 GB. Né? E, como eu falei, ele está fazendo essa é, descompactação on the fly, não está ocupando isso aqui de espaço em disco nem em memória, e está jogando direto para o Postgres. E o Postgres, de vez em quando, dá uma engasgada aí, porque ele tem que ficar alocando os arquivos, porque é muita informação. Aí ele para nos perto ali de 3 megabytes por segundo, depois ele sobe para quase uns 20. Enfim, mas está rolando aqui, em algum momento isso aqui vai terminar. E a minha tabela vai estar disponível lá no Postgres. Esse tipo de ferramenta que eu venho desenvolvendo é justamente para facilitar todo aquele pipeline lá. Né? Com um comando aqui eu consigo já jogar num, num banco de dados. Né? Quando eu não estou usando a versão de desenvolvimento, funciona para SQLite também, que é um, uma base que eu uso bastante. E, enfim, é, a ideia é justamente diminuir o tempo de análise do, desses dados, né? de extração, conversão, limpeza e análise desses dados. Então vamos voltar aqui para os slides que eu queria. Falar mais algumas coisinhas antes de terminar. Uh, o problema então, né, só para resumir aqui, está nessas três etapas, sempre. É o maior tempo gasto em qualquer projeto de análise de dados vai estar em obtenção, verificação e limpeza dos dados, principalmente se você estiver trabalhando com dados públicos, porque, enfim, a qualidade dos dados não, nem sempre é a ideal. Né? Na real, nunca é a ideal. <laughs> Uh, e aí, eu costumo dizer né, que o nível de acessibilidade de um dado, na verdade, ele é um filtro sobre quem vai conseguir utilizá-lo. Esse trabalho que eu tenho feito né, de tornar os dados mais acessíveis, eu tenho visto que tem muita gente que agora está tendo acesso, em termos de poder utilizar esses dados, que antes não tinha. porque Ou porque, sei lá, não, não quer baixar ou não tem tempo de baixar as centenas de planilhas que o CNJ disponibiliza, né, ou não tem, por exemplo, que aí é um outro caso que eu já vou falar. É, não tem conhecimentos de um software específico de banco de dados para abrir uma planilha de 17 milhões de linhas. Que é o caso dessa planilha aqui, que a gente está jogando no Postgres ali. Tá? Esse CSV tem 17.780.040 linhas. Então, enfim, é complicado. E aí, para resolver esse segundo problema de acessibilidade, né, são dois. O primeiro é o formato dos dados e a forma como os dados estão... Às vezes não consolidados. Né? Isso daí eu resolvo com a rows, com o Python, com o Scrapy e liberando o código dos scripts que eu faço. O segundo problema, que é com relação ao tamanho dos dados, aí eu resolvo com o Brasil I.O., que eu já vou mostrar para vocês. Aqui tem um GIF que resume aquelas três etapas ali. Ó. É bem isso aqui. Você está pegando o dado, você não consegue. Né? Aquele gato ali provavelmente não vai ter outra chance de pegar. O, aqui você verificando né, se o dado está certo. Aí não funciona, é feito demonstração e a limpeza dos dados. Bom, se vocês quiserem saber mais detalhes sobre dados abertos especificamente, eu deixei aqui alguns links e depois eu vou compartilhar no meu Twitter o link para esses slides. Tá? Eles estarão também no meu GitHub, mas quem quiser entender um pouco mais sobre essa questão de qualidade de dados, dados abertos e tal, tem vários links aqui interessantes. Um deles é a própria lei de acesso à informação, que por conta disso o Brasil está na frente de um monte de países. Está longe de seu ideal, mas está bem na frente de um monte de gente. Uh, o Open Data Handbook, o kit de dados abertos do portal do governo federal, o site da escola de dados, tem diversos tutoriais, e o fivestardata.info, que tem diversas informações sobre qualidade dos dados. Aqui eu coloquei os slide no lugar errado. Uh, tá. E aí, como que, que isso né, faz o link com a democracia, dado que isso está no, no, no título da palestra, né? A questão da democracia justamente tem a ver com o que é livre e igual para todos. Né? E o que eu estou tentando fazer com relação a ter um ambiente, um ecossistema mais democrático com relação a dados no Brasil, é justamente trazendo essa acessibilidade. E justamente por conta disso é importante existirem ferramentas que não só disponibilizam esses dados num formato melhor, mas ferramentas fáceis de utilizar que tenham uma boa usabilidade. Para pessoas que realmente não são da área de tecnologia. Eu tenho organizado um evento chamado Cerveja com Dados, pela Escola de Dados, e a gente vê que tem um monte de gente interessada em dados. Tem, tem programador, sempre tem programador, né, programador está em tudo quanto é lugar, mas tem também jornalista, tem estatístico, tem galera de ciências sociais, tem pessoal de biológicas. É impressionante, assim, hoje, né, querendo ou não, todo mundo está usando dados. E essa galera está procurando essas ferramentas que a gente já domina há muito tempo. Uh, e aí, então, como eu falei, né, só fazer o código liberar, liberar os scripts os dados completos não resolve. O Brasil eu está aqui para resolver isso. Eu vou, quando a gente está online aqui, eu vou mostrar para vocês ao vivo. Então, se vocês entrarem lá em Brasil.io, vocês conseguem já acessar vários datasets, que são essas bases de dados que eu fui libertando ao longo do tempo. Que várias pessoas foram me ajudando. E aí, por exemplo, a do juiz está aqui: ó, salário dos magistrados. E quando você entra aqui, tem várias informações com relação à fonte original, o link do script que gerou esses dados aqui, né, o script que extraiu e tal, o autor, a licença desses dados. Né, uma coisa importante aí é, obviamente, nesse caso, citar né, a fonte, links relacionados, por exemplo, leis e outros links que podem contextualizar melhor esses dados aqui. Aqui tem diversos filtros: tem uma busca por texto completo, você consegue filtrar pelo mês, ano de referência, pelo tribunal. Tá? Ah, pelo órgão, enfim, dá para pegar o nome certinho da pessoa e tem lá: tem é, 161.767 registros. Então, no total, né, cada, cada registro é um, uma entrada né, de, de um salário de um magistrado em um determinado mês e aí tem 20 e poucos mil por mês, e aí tem para vários meses. aí Então, você consegue não só filtrar, né, vamos. Vamos lá buscar aqui pelo Moro. Tá lá, então encontrou 48 resultados com Moro. Tem inclusive. O Sérgio deve estar mais pro o final. Enfim, você consegue baixar os resultados em CSV só desse filtro que você fez. Né? Você consegue fazer um recorte pelo órgão aqui e já pegar né? só um recorte dessa base. Então, se por exemplo você está acessando um dataset como o de sócios, vamos lá no de sócios. Cadê aqui? Sócio das empresas brasileiras. Ah, vou mostrar também o da Baneabilidade da Bahia. O que, uma coisa que eu tenho tentado fazer é linkar esses dados. Né? Então, no caso do de Baneabilidade, 35.971 registros. Esse é o resultado da extração de em torno de 1.500 PDFs. Você consegue buscar e filtrar aqui de maneira muito simples. Né? Ah, e tem links. Né? Aqui, por exemplo, tem um link para o PDF que gerou esse registro aqui nesse dataset. Você consegue acessar o dado na fonte original. Alguns datasets têm links para outros datasets dentro do próprio Brasil.io, que é o caso aqui. Deixa eu buscar aqui pelo, pela Aldebrecht. Então, vou filtrar aqui. E aí, aqui tem um consórcio, Camargo Correia, Aldebrecht e tal. Vou clicar nesse NPJ desse consórcio. Aí aqui, é, deixa eu abrir, inclusive, um outro, uma outra página aqui no Brasil.io, enquanto isso. Tem uma de gênero dos nomes, tem a classificação de nomes por gênero, tem desambiguação de nomes aqui dentro também. Tem um monte de coisa legal. Enfim, não vai dar tempo de mostrar tudo. Vamos procurar aqui nesse daqui que tem um, um, a consolidação de todos os CNPJ e CPFs que existem nos datasets do Brasil. Vamos buscar aqui pelo Bolsonaro. É, eu posso colocar aqui que eu quero. Bom, vamos colocar o um nome. Vou fazer uma busca melhor. Então, achou três aqui. Tem lá, Jair Messias Bolsonaro. Se eu clicar aqui nesse link, ele vai para uma página que, identificando esse CPF, vai me listar em todos os datasets que possuem esse CPF. Por exemplo, aqui tem as filiações a partidos políticos. Né? O cara foi pipocando a PSL, DEM, PP, PTB, PSC. É, candidaturas. Foram identificadas cinco candidaturas. É, e aí, se você clicar aqui no nome dele, que é o nome na urna que aparece. Você já vai para o dataset de votação. Então você consegue saber quais são as zonas eleitorais né, que votaram nesse candidato aí. Inclusive a, a que mais votou foi a zona 15, no Rio de Janeiro. Uh, a da Odebrecht, ó, quando você entra aqui no consórcio, ela vai mostrar todas as filiais, matriz, o quadro societário. Deixa eu abrir aqui a. Que, essa empresa aqui é um consórcio. Né? E aí. Tem três sócios. Uma delas é o Norberto Odebrecht, que eu vou clicar aqui. Vai abrir a página agora da Odebrecht especificamente. Essa página está meio lenta. Tem que fazer umas otimizações no banco de dados. Meu tempo está acabando. Tá aqui. Eu posso fechar. São as votações do Bolsonaro. Ele foi mais votado na Barra da Tijuca lá no Rio. Aí aqui aparecem as empresas, né, das quais ele é dono. Então ele é sócio só dessa Bolsonaro Digital Limitada. Mas se eu abrir aqui o Odebrecht, tem todos os CNPJs que a gente encontrou, né, de filial matriz. Os seis sócios dessa empresa as 139 empresas das quais a Aldebrecht é sócia, ah, e aqui embaixo a gente consegue buscar também os gastos diretos do governo federal, para ir CNPJ especificamente. Se ordenar aqui por valor, dá para ver que o comando da Marinha é o maior cliente da Aldebrecht. Isso aqui é reais, tá gente? É, muitos números ele tem até que colocar o separador de milhar ali, para ficar mais fácil identificar que isso aqui é 177 milhões. Comando da Marinha, comando da Marinha, comando da Marinha, comando da Marinha, comando da Marinha... Comando enfim, dá para fazer bastante coisa. A ideia do Brasil, eu como eu falei, é tornar esses dados mais acessíveis. Né? Você filtrar, buscar, muito facilmente conseguir cruzar esses dados. O código está todo disponível no GitHub. GitHub.com.br O código de cada script também que liberou esses datasets também está disponível. Quem quiser ajudar, fique à vontade. E, no momento, uma das coisas que eu tenho feito bastante é conversado com jornalistas para tentar... É, Ver uma forma, um modelo de negócio interessante para conseguir manter esse projeto vivo. Né? Por enquanto, estou bancando tudo no meu bolso e é uma quantidade grande de dinheiro que vai em servidor né, e tudo mais. Então, por enquanto, a gente ainda está vendo qual é o modelo melhor. Se vocês tiverem sugestões, inclusive quiserem fazer encomendas de análise de dados, estamos aí. Meu despertador tocou aqui, já vou finalizar. Só voltar para os slides aqui. Eu coloquei algumas coisas aqui, mas eu acho que já, em termos de conteúdo, já. Acabou. Aqui alguns exemplos. Deveria ter colocado isso aqui antes, mas. Quem que conhece a Operação Serenata de Amor? Legal. Para quem não conhece, é um projeto que faz parte do Open Knowledge Foundation, junto com a Escola de Dados. E a galera usa a inteligência artificial para analisar os gastos públicos e detectar né, desvio de, de dinheiro e tal. E a, o pessoal do Serenado de Amor já está usando o Brasil I.O. Né? Então a ideia é do Brasil I.O. é justamente tornar esses dados mais acessíveis. Para, por exemplo, a galera do Serenata de Amor, que está desenvolvendo esses softwares, para detectar corrupção, não perder tempo tendo que desenvolver os softwares para extrair e limpar os dados. certo? Então, a, o, a ideia de acessibilidade vai em diversos níveis. Né? Você não só consegue usar essa interface bonitinha do Brasil I.O., mas tudo que eu fiz ali naquela interface você consegue fazer através da API também. Você consegue buscar, filtrar de maneira programática. E aí, enfim, qualquer projeto que utilize dados públicos se beneficia disso também. A ideia é tornar os dados, todos os dados de interesse público disponíveis no formato bem de boa. Aí aqui, esse slide também está no lugar errado. Aqui eu coloquei alguns exemplos de grupos só para vocês entenderem como a galera de Python se reúne. Né? Tem um grupo lá no Paraná, que eu estou morando em Curitiba atualmente. E tem grupo aqui em Porto Alegre, tem grupo no Rio, tem grupo em São Paulo, tem grupo em tudo quanto qualquer é lugar. Procurem um grupo mais próximo aí. Lá em Curitiba a gente está fazendo code em Dojôs, direto. Ah, em São Paulo, por exemplo, tem esse grupo aqui que organiza o Caipira, que é um evento de Python no interior de São Paulo, é o único que tem Quentão e Passoquinha, de graça, todos os participantes. Tem a Python Sul, como eu comentei, né, que no ano que vem vai ser em Curitiba, nesse ano já foi, foi em Floripa. Tem a Python Brasil, que nesse ano vai ser em Natal, em outubro, estarei lá, vai ser quase ali junto com a LatinoWare, eu vou dar uma passada nos dois eventos. E é isso. Eu coloquei um link aqui no final. Esse link, na verdade, é dos slides de uma outra palestra que eu dei, bem parecida com essa, num outro evento. Quem quiser já acessar pode acessar por esse link. Mas eu vou liberar os slides específicos do FISL também num outro link. Depois eu coloco no meu Twitter. Mas quem quiser já ver, só para ficar disponível aí o, o, os slides, já está online esse link ali. Beleza? Temos dúvidas? Falei como a gente faz. Uma só? galera estarei disponível ali fora depois se tiver mais dúvidas beleza é, duas, eram duas perguntas mas acho que vou fazer só uma para ser mais fácil né é a primeira é, eu imagino que tem várias uma quantidade de outros datasets que ainda precisam ser libertados como você falou sim existe algum lugar dentro do próprio Brasil AIo que a gente pode ver e por exemplo já se preparar para contribuir dessa forma gerando esses scripts e coisas do gênero ótima pergunta você falou que tinham duas a segunda era se tem uma API para a gente poder consumir diretamente os dados sem usar a, a, aquela interface do Brasil IO, né? Uhum. Então Brasil. Aiou/Api tá lá, tem um, inclusive uma interface navegável aqui, você consegue ver o resultado em JSON. Ótimo. Você vai clicando nos links, ele vai navegando, tá tudo disponível, inclusive os filtros, a busca, tudo. Uh, não está muito bem documentado a API ainda. É, eu comecei o projeto sozinho e tem agora várias pessoas contribuindo. Né, mas ainda tem muita coisa para ser feita, tem, tem muita demanda de desenvolvimento. Inclusive, se você quiser colaborar, será bem-vindo. Com relação ao que você. A primeira pergunta foi sobre os, os da dados. Os datasets por... que precisam ser tratados. Ainda. Isso. Então, lá no Brasil I.O. Tem, uma, tem um link de sugerir um dataset. E aí tem, inclusive, diversos jornalistas. Todo dia eu recebo um dataset novo que alguém sugere. E o que eu estou fazendo agora é meio que uma enquete através da newsletter do Brasil I.O. para a galera votar em quais são os prioritários. Mas ainda, essa lista ainda não está pública no site. Em algum momento eu vou colocar a lista pública no site para todo mundo ver os datasets sugeridos e poder votar diretamente no site. Mas Por enquanto a gente vai fazer essa votação através da newsletter porque é a maneira mais rápida de fazer isso hoje. Ah, mas em algum momento vai estar disponível lá para para você consultar e até poder fazer um script caso você queira sim. fazer. É, é, ah, a gente ainda não, não tem um lugar muito pronto, bonitinho para gerenciar essas questões de, dos scripts. Então a gente está usando o sistema de issues do GitHub para as issues da plataforma, do código que a gente usa o Python com o Django né, para fazer o back-end e o Postgres, mais o Neo4j também para fazer uma análise de grafos que dá para fazer ali que eu não mostrei. Enfim, as issues da plataforma estão muito bem descritas no GitHub. Do Scripts ainda não está. Essa é uma parte que eu estou trabalhando ainda agora e que em breve vai ter uma página bonitinha com é, quem quiser contribuir vai conseguir começar por ali. Inclusive é por isso que eu vou fazer esse crowdfunding no curso de Web Scraping, para dar mais material para as pessoas que queiram contribuir, né? o pessoal poder aprender como é que faz para conseguir contribuir com a plataforma. Respondido? Sim, só como uma dica: às vezes algumas das plataformas que eu vi, às vezes só fazem outro repositório e. E as issues lá são para essas colaborações as vezes que não são direto do produto. Às vezes já é o suficiente, né? Já Sim, vi? com certeza. Eu tenho é assim. um padrão específico de repositório no Brasil I.O., que, enfim, você tem que montar alguns arquivos ali, de um jeito específico, para que a plataforma consiga rodar automaticamente aquele seu script. Então, basicamente, eu rodo um container, instalo todas as dependências que você precisa, rodo o comando, automaticamente, pego o resultado dos dados e já faço a importação do Postgres automaticamente. Agora eu estou trabalhando no, no processo só de melhorar a frequência com, com qual esses scripts é rodado. Né? Para alguns tem que, frequência semanal, tem uns que é diária, tem uns que é mensal, tem uns que é tipo de seis em seis meses. Então, mas isso já está razoavelmente bem automatizado, assim. Beleza? Pessoal, obrigado pela atenção. Quem tiver mais dúvidas estarei ele fora agora para não comer o tempo que do próximo palestrante. Beleza? Obrigado. Valeu.